Agora é a nossa chance. Sobre arremesso de vovô Turbo. Basta. É o melhor que sabem fazer. Vocês três são mesmo as últimas defesas que o planeta tem a oferecer. É, foi legal enquanto durou. Ai, não. Essas criaturas rosas macias não são páreo para a alta sobrecarga. Galáxias inteiras se curvam perante mim. E vocês não serão uma exceção. Digam adeus ao seu planeta. E diga adeus ao seu Omnitrix. Não! Esse é o meu DNA! Esse é o meu relógio! Eu sou o Lorde do Império Fulmine! Eu sou o poder supremo do universo! Eu sou o Ben Tennyson! E você se deu mal! Você estava lutando contra nós quatro! Glitch, agora! Oi! Não!